Cadê tia Beth? Ela está atrasada. Onde será que ela está? Olha as vogais. Oh, a família do K. Olha ela ali, a letrinha K. Oh, quem está aí? Atrasada, vamos cantar? Ah, crianças, eu sou um sapinho chamado Sapinho. Ah, mas já que eu sou um sapo, eu não quero cantar aquela música do Julé, não. Eu não tenho Julé. Quero cantar a música nova. Vamos lá? Eu sou um sapo e lavo o pé. Meu pé não tem Julé. Essa história quem inventou foi o Jacaré. Sou o sapo e lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Essa história quem inventou foi o Jacaré. Não, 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 mentirinha, não, não, não lavo, eu lavo o pé. Meu pé não tem chulé. Não, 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 mentirinha, não, não, não lavo, eu lavo o pé. Puxa, diabetes tá muito atrasada. Será que ela não tem relógio? Será que ela não sabe ver as horas? E vocês, crianças? Vocês sabem ver as horas? Hein? Sabe? Eita! Eu acho que diabetes está chegando! Eu vou me esconder! Tchau, crianças! Crianças, eu cheguei atrasada. Foi, o meu relógio quebrou e o meu celular descarregou. Eu não pude ver as horas. E aí? Ah, mas eu soube que alguém passou por aqui. Quem foi? O Sapinho, não foi? Foi! Eu soube que ele cantou com vocês. Foi a música nova dele? É, ele fica triste quando dizem que ele não lava o pé, que ele tem chulé. Ele mora lá na lagoa, como é que ele não vai lavar o pé? E aí, vocês sabem as horas? Vocês sabem ver as horas? Vamos aprender no livro de vocês, de matemática, na página 39. 40. Nós vamos aprender sobre as horas. É sim, crianças. Desculpa o atraso, tá? Foi sem querer. Não faço mais, tá bom? E agora vai ter bastante cuidado, tá? Eu trouxe aqui um relógio para ensinar a vocês como contar, como medir as horas. Para que serve o relógio? O relógio serve para medir o tempo. É o que está dizendo aí na nossa, no, na nossa tarefa de hoje, na página 39. O relógio, ele serve para medir o tempo. É através dele que nós observamos e medimos o tempo passar, as horas passarem, certo? Então, passa uma hora, passa meio-dia, um dia, 2 dias, 10, 15, um mês. É através do tempo que nós aprendemos a medir os dias, as horas, os meses e os anos, certo? Quais são os meses dos anos do ano? Quem é que sabe me dizer? O primeiro mês do ano é o mês de janeiro. O segundo é fevereiro. O terceiro é março. O quarto, abril. O quinto é maio.
O sexto mês é o mês que estamos junho. Hoje é dia 30 de junho, tá certo? 30 de junho. E amanhã, dia 1, começa o mês de julho. É o sétimo mês. O oitavo mês é o mês de agosto. O nono mês é o mês de setembro. O décimo mês é o mês de outubro. O décimo primeiro mês é o mês de novembro. E o décimo segundo é o mês de dezembro. Então, encerra um ano com mês de dezembro. Um ano tem 365 dias, mas isso depois vocês vão aprender, tá certo? Vamos pegar o relógio para aprender. Para aprender a ver as horas nesse relógio de ponteiro, é necessário que você conheça os numerais de 1 a 12. Isso vocês já sabem, não é verdade? Vocês já escrevem até 100. É, são inteligentes. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok? O ponteiro pequeno, o relógio tem três ponteiros. O que marca a hora é o pequeno. Aonde ele apontar, ele está dizendo que horas são. Aqui é uma hora. O ponteiro maior indica os minutos. Para cada número que ele apontar, ele estará indicando os minutos. E esse daqui, mais fino, olha, tá vendo como ele é fininho? É os segundos. É ele que faz aquela zoadinha. Tic-tac, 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 tic-tac. Tic-tac. É. Então, se eu coloco o dos minutos apontando para o 12 e ele, o menor ponteiro, apontando para o número 2, eu sei que agora é 2 horas. Se eu aponto o ponteiro para o número 3, são 3 horas. Para o número 4, 4 horas. Para o número 5, 5 horas. Para o número 6, 6 horas. Para o número 7, 7 horas. Para o número 8, 8 horas. Para o número 9, 9 horas. Para o número 10, 10 horas. Para o número 11, 11 horas. E para o número 12, meio-dia, 12 horas. Certo? Um dia tem 24 horas. Então, o relógio, ele está mostrando que é meio-dia, 12 horas, certo? Ok? Então, se o ponteiro maior está apontando para o 12, é uma hora exata. Mas eu coloco o ponteiro no número 3, menor, e vou passar o ponteiro maior dos minutos para o 1. 1 aqui está valendo quanto? 5. São 3 horas e 5 minutos. Cada espaço de um número para o outro é 5 minutos. Conta 5 minutos. Se eu coloco o ponteiro maior para o 2, eu junto 5 mais 5 forma 10. Então, é 3 horas e 10 minutos. Se eu coloco o ponteiro maior para o 6, eu sei que são 3 horas. E vamos contar 5 mais 5, 10. 10 mais 5, 15. 15 mais 5, 20. 20 mais 5, 25. 25 mais 5, 30. Então, é 3 horas e 30 minutos. Uma hora completa tem 60 minutos. Então, 30 é a metade de 60. Então, eu também posso dizer que são
3 horas e meia. Meia hora. Ok, crianças? No livrinho de vocês, na página 39, temos atividades sobre as horas. Você vai fazer com a ajuda de um adulto realizar essas atividades, ok? Com bastante atenção. Vamos lembrar das nossas palavrinhas com a letra K? Eu trouxe aqui mais 5 palavrinhas escritas com a letra K. Aqui, ó. Karaokê, ketchup, kit, kong, kung fu, kong, kung fu, kit, ketchup, karaokê. 5 palavrinhas escritas com a letrinha K. K, que, ki, ko, ku. Bom, crianças, até amanhã, se Deus quiser. Um beijão. Qualquer coisa, tia tá lá no WhatsApp, tá? Tchau!